Já pensou em fazer sua micropigmentação hoje? Se não pensou, gente, tem que pensar. Porque micropigmentação é vida e, além de vida, deixa a gente mais jovem. É como se a gente tivesse feito um botox. A gente entra no mar, sai do mar com a mesma cara. Não tem coisa melhor, não é, Jô? É muita praticidade. Muita. E eu estou aqui com a Joselaine Bruno, que é minha micropigmentadora. Adoro encher a boca e dizer isso. E é a melhor micropigmentadora aqui do Rio Grande do Sul, porque ela tem um método próprio, um método único que é dela. E claro que a gente não vai contar aqui, né, Jô? Mas me diz uma coisa. Às vezes eu conto. Às vezes ela conta, ela é boazinha. Me fala um pouquinho, Jô, da tua micropigmentação. As pessoas gostam de saber se dói, quanto tempo leva pra fazer, quanto tempo dura, se tu usa um molde normal, como é que funciona? A durabilidade da micropigmentação, ela varia de acordo com o tipo de pele, com a tonalidade do pigmento usado, com o que a pessoa desenvolve dia a dia, né? Se faz muita limpeza de pele, muito peeling, isso tudo implica um pouquinho na durabilidade. Mas a média, gente, é em torno de 8 meses, podendo passar um pouco de 1 ano. Porque as pessoas dizem assim, ai, mas a minha durou 10 anos. Na verdade, ela não durou 10 anos. Ela durou um ano e alguns meses. E depois tu te acostumou com aquele apagado. Tu te acostumou com aquele apagado, com aquele desbotado, né? Que já não tá bonito. Então, claro que ela não vai apagar 100%, porém ela vai perder aquela beleza toda. E é por isso que o recomendado é fazer uma vez por ano. Gente, eu sou uma daquelas pessoas em que a micropigmentação não pegava. Eu fiz várias vezes e comecei a sentir, a ter o gostinho da micropigmentação com a Jô, porque, como eu disse, ela tem um método diferenciado. E na minha pele pegou, foi a primeira micropigmentação que pegou na minha pele, foi a da Jô. E pra mim ela dura uns 9, 10 meses, não é? Eu acho que a micropigmentação, ela dá personalidade. Ela deixa a gente, assim, mais... Como confiança. É que eu vou te dizer? Confiança. É uma série de benefícios que tu tem, não é? Agiliza o tempo no teu dia, porque tu já acorda com o rosto, não é, Jô? Parecendo toda maquiada, na verdade, é uma simples sobrancelha bem feita. É verdade. Já dá aquele efeito, passa só um batomzinho, já tá com o olhar bonito, né? Outra coisa que me perguntam muito, gente, é relação técnica. Então, como você falou agora, né, Carmen, técnica, eu desenvolvi, porque a minha máquina, ela é uma máquina bem especial, tanto que eu faço o procedimento em 20, 30 minutos. Quem me conhece, então, não tem sangue, não tem aquela casca grossa, é uma pelezinha como se fosse aquela da praia, né, quando tu te bronzeia. Só sai um pouquinho mais escurinha no primeiro dia. Um pouquinho mais escurinha, mas não ao ponto de ter de não poder sair de casa. De não poder sair de casa, exatamente. Então me questionam muito sobre a técnica, perguntam do fio. Eu, Josi, não sou adepta do fio a fio, tá? Porque eu faço um trabalho que ele fica semelhante, mas, como eu digo, eu não vendo técnica, gente, eu vendo resultado e durabilidade. Então o fio, ele fica muito bonito na hora, muito, é, né, aquele risquinho, mas teoricamente ele não é um cabelinho implantado, ele é um risco feito com uma, tipo uma navalhinha, né? Então eu não uso essa técnica, porque ele sai muito rápido, ele fica falhado, e eu tenho pego muita gente pra arrumar. Inclusive no estúdio eu mostro pilhas e pilhas de fotos pra mostrar pras pessoas que não tem aquela durabilidade, claro, né? E quando a pessoa diz que dura, o que dura é um sombreadinho e não aquele cabelinho, né? É verdade. Então, na maioria dos casos, pode ser que tenha alguém que faça de uma maneira que fique realmente expressivo e que dure. Eu ainda não conheci, né? Mas se você fez e tá insatisfeito e quer corrigir, pode passar lá no estúdio também, porque eu faço muita correção, né? Pois é, e ainda tem uma coisa muito melhor. O cliente feminíssimo, o telespectador feminíssima, sempre tem algum benefício no estúdio Joselaine Bruno. Sempre. Né? Sempre tem algum desconto, sempre ganha algum benefício. Então, corre lá, vamos começar o ano, né? Avaliação é gratuita. Né? Ah, é gratuita? A avaliação é gratuita. É uma avaliação e uma simulação, não é? É verdade, a pessoa ganha um design, né? É, porque eu faço todo o desenho da sobrancelha, né? Um presente que a pessoa ganha. E ela avalia se ela quer fazer na hora, se ela quer agendar pra outro dia. Ou se ela não quer fazer. Não, e se ela tem a necessidade de fazer. Porque às vezes a pessoa procura e ela não tem a real necessidade de fazer a micropigmentação. Às vezes é só limpar mesmo, suavizar o olhar. Porque parece mentira, mas tem muita gente com bastante sobrancelha, né? Olha, gente, só uma coisa que eu vou dizer pra vocês. Não é à toa que a Jô tá aqui no programa, 3 anos já. Três anos já. Há 3 anos.
E a gente cada vez fica mais encantado com o trabalho dela. E todos, mas todos os feedbacks que eu recebo de todas as nossas telespectadoras que viraram clientes da Jô são super positivos. Isso dá um orgulho pra gente. Muito legal. E eu fico muito feliz. Semana que vem mais Joselaine e Bruno. E você não espere, telefona já e marque seu horário.